Bernardo Hábitos, tudo bom? Eu sou atleta de ginástica artística, faço ginástica artística desde 6 anos de idade. Sou embaixador CVC do Minas Tênis Clube de Minas Gerais. E aqui está minha cartinha com todos os meus desejos até 2020. Eu vou colocar ela na urna dos desejos e espero que vocês sempre venham acompanhando a ginástica, a evolução até os Jogos Olímpicos. É isso aí, que vai meus desejos.